Uma dica rápida aqui, tirando a dúvida de um amigo, é copiando uma peça de um kit para outro. Por exemplo, eu tenho aqui essa caixa, quero substituí-la por desse outro kit aqui, essa outra caixa. Aí para não ter que fazer toda aquela configuração que já foi feita nesse kit, só copiar ela para outro kit, tem um esqueminha bem facinho aqui, ó. Você pode copiar de qualquer kit, do teclado, de qualquer kit. Ó, você vai entrar aqui em menu, Drum Kit, você vai ver qual que é ela. Ela é a Mi 2 e a Ré 2. E ela tá na mesma posição lá no outro kit. Eu posso importar ela de qualquer outra parte aqui, para qualquer outra parte. Mas nesse caso ela vai dar. Ela tá no Mi 2 e vou importar ela pro Mi 2 mesmo, a caixa do outro kit. Vem aqui. Copy Drum Kit, certo? Vou selecionar o kit que eu quero copiar. Neste caso, é esse aqui. Pra gente fazer um teste. Aqui, provavelmente vai estar em outra posição. Vai estar assim. Você vem aqui, você vai direcionar ele. Vai deixar ele no Mi 2, que eu sei que é o Mi 2 que eu quero, né? Ou é o Mi 2. Mi 2. Aqui eu vou deixar na mesma posição. Mi 2. E embaixo também tem que estar no Mi 2. Assim ele vai concentrar somente essa tecla do outro kit aqui. Se você aumentar para cá ou para cá, ele vai copiar mais partes do outro kit, mas eu quero concentrar só no Mi 2. Vem aqui, dou um OK. Já trocou. Vamos trocar o Ré para ver. Vou trocar o Ré. Vamos lá, função. Copiar, já tá aqui selecionado o kit que eu quero. Já tá selecionado o kit que eu quero, que no caso é esse. Eu quero o Ré 2, Ré 2 e Ré 2. Copio. Já copio o kit sem precisar ter que fazer toda a edição desse timbre novamente.